Kakutume na te ema uni ya seku. Pakuni na kusuni tan. Wogu ani neusi walinde. Kute kaka amri pumzuri mbapa. Yeso anili kukesa inu aidunize. Jogue no Euromilhões e no Joker. Participe na promoção A Sorte Protege os Audazes e habilite-se a ir até ao fim do mundo no navio Escola Sagres. Euromilhões, a criar champions todas as semanas.